Obrigado por estar no nosso canal. Deixe o seu like, se inscreva para não perder os próximos vídeos. Quem souber cantar essa música agora com a gente, vai ganhar o segundo rolo. Eu vou ganhar! Vai ganhar aqui cantar. Eu vou ganhar! Eu vou ganhar! Vai ganhar o segundo. Eu! Se não vai cantar também, vai receber o segundo. Então vamos ver, vamos lá! Eu vou cantar um pouquinho, vou só vocês. Só vocês. Tira a onda de gostosa, fica assim. Eu passo o rodo. Ele não me importa. No final da festa, vem, vem, senta aqui. Senta aqui. Não senta aqui. Se inscreva no canal, deixe o seu like para ajudar a gente e deixe um comentário falando se gostou do vídeo. Obrigado!